Esse trio invadiu a Iron Bag mais uma vez. Estamos aqui para mais um desafio. Só que dessa vez queremos homens. Homens para fazer. Vocês, lá ele. Fora. Se fosse por mim, era só de fêmea. Ah, você vai ter que escolher um homem para representar o seu time, Brunão. Ah, a gente vai ganhar de novo, porque eu já tô com um estratégico guardado lá no banheiro. Ó, 50 conto. Mais 50 conto. É, desafio masculino, bora encontrar os participantes. Vai ser de quê? Rosca direta. 20% do peso corporal na rosca. Para vocês não perderem as melhores promoções, os melhores suplementos da vida, clica no link da descrição e se inscreve lá no site para você receber na sua casa as promoções. Bora treinar. Você nem sabe o que que é. Dá uma chance de me ouvir. Não? Não. Bora, bora, vou escolher o meu participante, Olá, tudo bem? Tudo bem. Topa participar de um desafio com a gente? Bora. Como que é seu nome? Orlando. Orlando, desafio masculino, rosca direta, 20% do seu corpo, quem fizer mais reps ganha, bora? Bora. Preparado? Mais ou menos. Você acha capaz? Acho, capaz eu sou. Se eu conseguir fazer mais que o outro, não sei, mas capaz eu sou. Então é isso, Tinha Aline, bora? Bora. Pelo menos o tronco tá em dia. Diesel. Vin Diesel, chamou. Vin Diesel. Tudo bem com você? Vin Diesel, cara. Caralho, tá todo né? Se fosse eu, ia estar com cara de mal, né? Vin Diesel, é o seguinte. Você aceita topar um desafio de rosca. De rosca. Quem faz mais... É 20% do peso, né? 20% do seu peso. Quem faz mais repetição. Aí você... Fala que você é capaz, por 500 favor. Quanto suplemento vai levar agora se ganhar? Só que você tem que ganhar, porque eu sou muito competitiva e eu tô botando R$50 com ele. Além de você ganhar, eu tô apostando com ele. Você acha que você é capaz de vencer? Quanto tu acha que tu aguenta na rosca? Lá ele. Aí, ganhei já, agora então, beleza. Tá facinho, pô. Então posso puxar o meu? Posso puxar o meu, né? A gente é escolhido já? Ô, Isaac! Tô precisando de ti. Irmão, a parada é o seguinte. Eu falei que eu tinha uma carta surpresa pra você e você... Ó... Desafio rosca direta, 50% do peso, 20% do teu peso, quanto mais repetições fizer. Já vai levar pra casa agora. Ô, se você Fechou. Perdeu, deixa eu tirar uma foto com o Bruno. Fechou! Como a gente é muito bonzinho, quer dar uma dose extra de energia pros participantes, uma latinha de booster, que é o nosso energético, prontinho, enlatadinho, com taurina, cafeína, colina pra você. Cadê o outro participante? O Toretto, como diz a Júlia, o Toretto. Olha só. Nosso energético para você tomar antes do desafio, booster pronto para beber, taurina, cafeína, top, energia. Ó, pro meu participante, ó, está ali no aquecimento, estou vendo que ele tá fazendo um aquecimento parcial, puxando costa, para aquecer o bíceps e não estressar o bíceps, tá ligado, né? E eu fui no sapatinho, o Bruninho foi ali, ó, deixei meu participante escondido, pá, peguei um pró que tava guardado. Ó, então vambora? Começou? Bora. Primeiro participante, o Vin Diesel da luta. Já que você teve as não, suas preferências, calma, eu posso dar ele justificativa, vai ser o primeiro. Justificativa. Tudo bem. Quem tem preferência é quem? Quem é os mais velhos que tem vaga especial, então ele escolhe. Não, ele vai primeiro. Qualquer situação pô, que você esteja, anos, idoso vai frequenta... na frente. Idoso passa na frente, então se você quer colocar não, ele como idoso... Ele... Exato. Não, zero... não, então não, vamos no certo. Bruno. Não, vamos Bruno. No certo. Bruno, aqui, ó. Vamos sair na mão então. A gente resolve não, no soco. Eu gosto que tu me bate. O meu vai ser. Eu quero que tu me bate. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Pô, vamos diminuir esse ritmo aí. Relaxa. Toma. Você viu? 20. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 30. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, a panturrilha dele 7, tá vibrando, ó. 8, 9, 60, 3, 4, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, já foi. Eu acho que vai rolar outro pique esse. Bora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, não vai dar conta. Já sei. 2, 3, 4, 5, 30. Vamos, Orlando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
5, 6, 7, 8, 9, 40. Ih, não vai dar 80. 1, 3, 4, 5, os caras estão como? No leite. 7, 8, 9, 70. 7, 8, 9, 10. Não gostei. 100. 1, 2, lá em cima, Orlando. 3, 4, 5, 6, 7, 8, tá fazendo gangorra, é? 8, não, vai fazer 9, um barco. 110. Vai fazer um barco. Bom, agora deu. 110, 110. Ó, oh, pode diminuir 50. Onde ele que lá que sou, um bandoleiro ruim. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Vai aguentar 5, 30. 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tô torcendo pro Vin Diesel. 9, 4, vai dar conta, não. 5, desisto, 6, só 500 7, reais. 8, 9, 80. 1, 2, 3, 4, 5. Ele não tá aguentando. 6, 7, 8, 9, 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Temos um vencedor. Pulou. A Júlia tá roubando, a Júlia tá roubando, a Júlia tá roubando, a Júlia tá roubando. Pulou 10. Se der ruim, sai na mão. Se der ruim, sai na mão. Eu tô. 9, 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. 10. Ela pulou de 60 pra 80. Eu pensei que vocês iam perceber. Ela pulou de 60 pra 80, mano. Mano. Assim também não. E eu tava só no microfone. Tudo tem limite. Tudo tem limite. Orlando. Orlando é o vencedor. Tinha, Aline. Olha só. Vou pegar o kit pra você. 500 suplementos da Integral. Premiação, olha só, eu tô na frente, né, porque naquele outro desafio lá na Paulista, minha competidora ganhou, e agora o Orlando ganhou. Olha só, abre aqui, deixa eu mostrar pra você o que que tem. Tem uma coqueteleira nova da Integral Médica, pré-treino, o nosso Hilder, creatina, melhor do mercado, 3 energéticos do Booster pra você, 3 MyWay, que é a nossa proteína pronta, e o Whey mais vendido do mercado, que é o Whey 100% sabor chocolate. Kitzão, hein? Fala sério. Agora o shape vem, né? Agora o shape vem. Gratidão aí pela participação. Eu que agradeço. Obrigado. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E a gente pode também treinar aí na sua academia, fazer desafio aí na academia de vocês. Comenta aí embaixo. E o que tiver mais curtida, o próximo vídeo vai ser na sua academia. Pode ser na China, pode ser em Las Vegas, pode ser em Dubai. No Acre, estaremos aí. Tocantins. Caramba. É isso, rapaziada. Ó, se vocês gostaram, deixe seu like, seu comentário, inscreva no canal, ative o sininho, receba as notificações. Tamo junto, até a próxima. Tchau, tchau.